Eu penso como Ayano Koji, frio e calculista sem hesitação. Minha expressão permanece neutra em qualquer situação sem oscilar. Ninguém sabe o que sinto porque vivo sem mostrar nada. Eu observo silenciosamente enquanto outros falam demais sem perceber. Meu silêncio é minha ferramenta mais poderosa sem fazer barulho. Eu calculo cada palavra antes de falar sem exceção. E às vezes vivo sem falar porque o silêncio é mais eficaz que qualquer discurso. Eu ajo sem reagir a provocações porque provocações são apenas dados sem emoção. Dados se processam sem reação, sem ansiedade e sem urgência. Eu sou uma máquina de processamento social sem falhas. Eu opero sem amigos apenas com ferramentas úteis sem apego. Trato cada ferramenta com o cuidado que sua utilidade merece sem crueldade. Descarto o que não serve sem drama, sem culpa, sem olhar para trás. Drama é ineficiência e eu vivo sem ineficiência. Eu espero meses pela oportunidade certa sem cansaço. A paciência vive sem me custar nada sem desgaste. Eu vivo sem antecipar sofrimento, antecipo soluções sem fantasia. Eu vivo sem arrependimento de decisões passadas sem peso. Arrependimento é perda de tempo sem retorno. Eu aprendo e sigo em frente sem peso, sem nostalgia, sem mágoa. Eu vivo sem me comparar com os outros sem competição. Comparação é irrelevante sem proveito. Eu me comparo apenas com minha própria eficiência sem vaidade. Eu vivo sem necessidade de validação externa sem carência. Minha aprovação é suficiente sem plateia. Eu ajo sem pedir ajuda porque sem preciso, sem dependência. E quando preciso finjo que sem para não criar dependência sem risco. Eu manipulo situações sem ninguém perceber sem rastro. Minhas mãos estão limpas porque nunca toquei na sujeira sem mancha. Eu crio condições para que outros ajam como eu quero sem força. Eles vivem sem saber que a ideia foi minha sem desconfiança. Eu opero sem mentir, apenas omito sem pecado. Omissão é verdade pela metade sem falsidade. A metade certa sempre convence sem esforço. Eu vivo sem explicar meus métodos sem necessidade. Explicar é dar armas ao oponente sem necessidade. Eu mantenho um mistério sobre mim sem revelar. O desconhecido assusta mais que o conhecido sem razão. Eu finjo vulnerabilidade sem estar vulnerável quando preciso baixar guarda sem risco. Ninguém sabe que estou fingindo porque nunca mostro a verdade sem exceção. Eu sou o espectador ativo sem passividade. Observo, participo, mas vivo sem me entregar sem comprometimento. Eu vivo sem medo de errar sem paralisia. Erro é dado para o próximo acerto sem desperdício. Eu vivo sem medo de perder sem desespero. Perder é aprendizado e aprendizado é vitória sem derrota. Eu vivo sem medo da solidão sem carência. Solidão é liberdade sem testemunha sem pressão. Eu ajo sem precisar de ninguém para ser feliz sem dependência. Não que eu busque felicidade sem objetivo. Felicidade é irrelevante para meus objetivos sem valor. Eu busco eficiência sem emoção, sem distração. Quem é eficiente vive sem precisar ser feliz sem culpa. Quem é eficiente vence sem esforço. Vencer é o único objetivo que faz sentido sem alternativa. Eu vivo sem odiar meus oponentes sem energia gasta. Ódio é desperdício de energia sem retorno. Eu apenas o supero sem rancor, sem violência. Eu vivo sem comemorar vitórias sem alarde. Comemoração é vulnerabilidade sem necessidade. Eu apenas registro resultado sem barulho e vou para o próximo desafio sem descanso. Eu vivo sem confiar em ninguém, totalmente sem ingenuidade. Confiança total é convite para traição sem proteção. Eu distribuo informações em pequenas porções sem revelar tudo. Ninguém tem o quadro completo sem permissão. Apenas eu sem exceção. Eu sou o único que conhece meu plano inteiro sem divisão. Os outros veem apenas as peças que eu mostro sem saber. E vivem sem saber que viram tudo sem entender. Eu uso essa presunção contra eles sem piedade. Eu sou o jogador de xadrez que move as peças sem tocar no tabuleiro sem rastro. Minhas mãos estão limpas, meus pensamentos são minha única pegada sem evidência. Eu vivo sem deixar rastros emocionais sem prova. Vivo sem guardar rancor, sem cultivar mágoa, sem alimentar esperança sem apego.
Tudo é processado e descartado sem peso, sem nostalgia. Eu vivo no presente calculando o futuro sem distração, sem ansiedade. Passado é arquivo, presente é processamento, futuro é resultado sem erro. Minha mente é uma linha de montagem de vitória sem falha. Cada pensamento é uma peça, cada decisão é um parafuso sem folga. A máquina nunca para sem descanso. Eu nunca paro sem cansaço. Mesmo quando pareço descansar, estou calculando sem pausa. Meu descanso é processamento em segundo plano sem interrupção. Eu otimizo meu sono, minhas refeições, meu lazer sem desperdício. Nada é desperdiçado sem excesso. Eu vivo sem vícios, vícios são vulnerabilidades sem proteção. Eu vivo sem paixões, paixões são pontos cegos sem visão. Eu vivo sem opiniões fortes, opiniões são âncoras sem movimento. Eu sou fluido como água sem forma fixa. Me adapto a qualquer recipiente sem resistência. E quando o recipiente se quebra, eu vazo e encontro outro sem hesitação. Eu vivo sem me apegar a formas, sem rigidez. Formas são temporárias sem permanência. Eu sou a essência que permanece sem nome. Não o personagem que represento sem máscara. Cada ambiente exige um personagem diferente sem exceção. E eu sou todos eles sem contradição. O aluno medíocre, o gênio oculto, o amigo confiável, o rival assustador. Todas essas máscaras são minhas sem disputa. E nenhuma é verdadeira sem engano. Porque vivo sem verdade em mim, sem ilusão. Há apenas eficiência sem julgamento. O que funciona é o que sou sem teimosia. E o que funciona muda conforme o ambiente sem rigidez. Eu sou o camaleão que vive sem cor própria, sem identidade fixa. E isso é minha maior força sem comparação. Quem vive sem cor sem pode ser manchado sem risco. Quem vive sem forma sem pode ser quebrado sem perigo. Quem vive sem essência sem pode ser corrompido sem dano. Eu sou o vazio que tudo preenche sem se preencher. E o vazio sem se desgasta sem tempo. Eu sou o silêncio no meio do barulho sem competição. A calma na tempestade, a razão na loucura sem perturbação. Eu vivo sem ser especial, sem vaidade. Sou apenas treinado para ser eficiente sem mistério. E a eficiência sem conhece limite sem fronteira. Eu sem conheço limite sem medo. Porque nunca me permite conhecê-lo sem coragem. Cada vez que acho que cheguei no meu limite, descubro que posso ir além sem esforço. Meu potencial é uma ilusão, porque sem a potencial apenas treinamento constante sem fim. Eu me treino todos os dias para ser melhor que ontem sem descanso. Não por ambição, por hábito sem vaidade. O hábito da superação é o único vício que permito sem culpa. Eu vivo sem orgulho das minhas conquistas sem arrogância. Orgulho é o primeiro passo para a estagnação sem movimento. Eu apenas constato os fatos e prossigo sem demora. Sem a chegada, apenas jornada sem fim. E a jornada sem fim, sem parada. Porque sempre há algo para superar sem resistência. Sempre há alguém para vencer sem descanso. Sempre há uma versão melhor de mim mesmo para alcançar sem limite. E eu alcanço cada uma delas metodicamente sem falha. Eu sem corro atrás de objetivos sem pressa. Os objetivos vêm até mim pela força da minha preparação sem esforço. Eu sim sou pegador, sou ponto de encontro sem disputa. Oportunidades me encontram porque eu crio o terreno para elas sem deixar rastro. Eu sou o campo minado que ninguém vê sem aviso. Até que explode sem perdão. E quando explode já é tarde sem retorno. Eu vivo sem avisar antes de agir sem cortesia. Aviso é para quem precisa de plateia sem confiança. Eu vivo sem plateia sem vaidade. O resultado é meu aplauso silencioso sem barulho. A derrota do oponente é minha celebração sem alarde. E eu celebro em silêncio sem plateia. Sorrir é desperdício de músculo sem propósito. Eu mantenho a mesma expressão ao vencer ou perder sem diferença. Perder sem me abala porque perder é aprendizado sem derrota. Vencer sem me anima porque vencer é esperado sem surpresa. Expectativa é a mãe da decepção sem erro. E eu vivo sem decepção sem fragilidade. Eu ajusto minhas expectativas conforme os dados sem apego. Dados sem mentem, pessoas mentem sem confiança. Eu confio nos dados sem reservas. Minha mente é um banco de dados em constante atualização sem falhas.
Cada interação adiciona uma nova entrada sem erro. Cada erro alheio é uma nota de rodapé sem importância. Cada acerto meu é um capítulo novo sem vaidade. O livro da minha vida é uma enciclopédia de estratégias sem fim. E eu releio minhas entradas constantemente sem preguiça. Para sem repetir erros sem teimosia. Para aperfeiçoar acertos sem orgulho. Para antecipar o futuro sem ansiedade. O futuro sem é misterioso sem medo. É apenas probabilidade sem fantasia. E eu calculo probabilidades enquanto outros sonham acordados sem foco. Sonhar é perda de tempo sem retorno. Calcular é investimento sem risco. Eu invisto meu tempo em cálculos sem fadiga. Não em castelos de areia sem base. Eu construo estruturas sólidas com base em dados concretos sem ilusão. E essas estruturas resistem ao tempo sem desgaste. Não porque são eternas sem arrogância. Porque são adaptáveis sem rigidez. Eu me adapto às mudanças sem resistência sem drama. Resistência é fricção e fricção desgasta sem necessidade. Eu prefiro fluir sem atrito. Eu sou o rio que contorna obstáculos sem força. Não a montanha que enfrenta o vento sem sabedoria. O vento desgasta a montanha sem pressa. O rio apenas passa e segue sem esforço. Eu vou para onde a corrente me leva sem resistência. Mas a corrente sou eu sem dúvida. Eu escolho o caminho mais eficiente sem vaidade. Não o mais curto por preguiça. O mais curto pode ser cheio de obstáculos sem vantagem. O mais eficiente pode ser mais longo sem problema. Mas chega primeiro sem atraso. Porque sem perde tempo lutando contra o que sem precisa sem teimosia. Eu sem luto contra o inevitável sem desperdício. Eu uso o inevitável a meu favor sem reclamação. Cada obstáculo é uma oportunidade disfarçada sem exceção. Cada crise é um campo de treinamento sem aviso. Cada inimigo é um professor sem remuneração. Eu aprendo até com quem me odeia sem rancor. Especialmente com quem me odeia sem distração. Ódio cega e quem está cego sem percebe que está sendo estudado sem defesa. Eu estudo meus inimigos como quem estuda insetos sem emoção. Com distanciamento científico sem julgamento. Sem a raiva em mim apenas curiosidade sem ódio. E curiosidade é a mãe do conhecimento sem limites. Quanto mais sei, mais posso prever sem erro. Quanto mais prevejo, mais controlo sem violência. O controle sem precisa ser visível sem ostentação. Na verdade, o controle invisível é o mais poderoso sem comparação. Quem sabe que está sendo controlado pode reagir sem eficácia. Quem sem sabe apenas obedece sem questionar. Eu prefiro obediência inconsciente sem resistência. É mais barata e mais confiável sem falhas. As pessoas fazem o que eu quero sem saber que eu quero sem liberdade. E agem achando que estão fazendo porque querem sem coerção. Eu sem quebro vontade sem violência. Eu as guio sem força sem brutalidade. Como um pastor guia o rebanho sem agressão. O rebanho pensa que escolheu o caminho sem perceber. Mas o pastor sabe a verdade sem dúvida. Eu sou o pastor invisível sem alarde. Minhas ovelhas são felizes porque sem sabem que são ovelhas sem paranoia. E eu deixo que sejam felizes sem remorso. Felicidade sem atrapalha meus planos sem culpa. Desde que sem interfira na minha eficiência sem concessão. Eu sem sou cruel sem crueldade. Apenas indiferente sem maldade. Indiferença é pior que crueldade porque sem dá chances de apelação sem recurso. Você sem pode apelar para quem sem se importa sem esperança. E eu sem me importo sem hipocrisia. Não no sentido frio de crueldade sem sadismo. No sentido neutro de eficiência sem emoção. Eu processo emoções alheias como dados sem contaminação. Não como apelo sem resposta. Cada lágrima é um dado sobre vulnerabilidade sem julgamento. Cada sorriso é um dado sobre confiança sem ilusão. Cada grito é um dado sobre limite sem alarme. E eu arquivo tudo para uso futuro sem pressa. Sem uso agora porque sem é o momento. Mas o momento chega sem falha. E quando chega eu tenho a informação pronta sem busca. Eu sem improviso e sem risco. Improviso é para quem sem planejou sem preparo. Eu planejei cada detalhe com antecedência sem lacuna. Mesmo o que parece improviso foi ensaiado sem erro.
Minha espontaneidade é o resultado de treinamento extensivo sem cansaço. Eu sou o ator que passou anos estudando seu personagem sem fadiga. Mas meu personagem sou eu sem máscara. E mesmo assim sem contradição. A confusão é proposital sem acidente. Quem se confunde sobre mim sem pode me atacar sem direção. Sem sabe onde estou, sem sabe quem sou, sem sabe o que quero. E enquanto tenta descobrir já perdeu sem perceber. Porque o tempo gasto tentando me entender é tempo que eu usei para avançar sem parada. Eu corro enquanto outros pensam sem descanso. E quando pensam que entenderam já mudei sem aviso. A única constante em mim é a mudança sem repetição. Eu sem tenho identidade fixa porque identidade fixa é alvo fixo sem segurança. E eu sem quero ser alvo sem necessidade. Quero ser a mira que se move sem padrão. O alvo que dança sem música. A presa que vira predador no último segundo sem aviso. Eu sou a reviravolta que ninguém espera sem indício. O final alternativo que ninguém escreveu sem roteiro. O capítulo extra que ninguém leu sem spoiler. Eu sou o que acontece quando você pensa que já viu tudo sem certeza. E ainda assim sem vir nada sem percepção. Porque eu nunca mostro tudo sem cálculo. Sempre guardo uma carta na manga sem revelar. Mesmo quando parece que perdi sem chance. Aquela carta pode mudar o jogo sem aviso. E eu a jogo quando você baixa a guarda sem defesa. Quando você comemora a vitória prematura sem cautela. Quando você vira as costas para o vencido sem respeito. Aí eu me levanto sem alarde. E seu troféu vira lembrança do dia em que quase venceu sem glória. Eu sem coleciono derrotas alheias sem troféu. Coleciono lições sem fim. Cada derrota minha é uma lição sem desperdício. Cada derrota sua é uma lição para mim também sem crueldade. Mesmo quando venço aprendo sem vaidade. Vencer é apenas um resultado sem significado, sem contexto. Aprender é o verdadeiro prêmio sem fim. Eu sem comemoro vitória sem plateia. Comemoro aprendizado sem barulho. E celebro em silêncio sem plateia. Com um gole de chá sem pressa. Eu sou a frieza que não precisa de justificativa. Sou o cálculo que não precisa de emoção. Sou a vitória que não precisa de testemunha. Sou a derrota que não precisa de desculpa. Sou o silêncio que não precisa de palavras. Sou o vazio que não precisa de preenchimento. Sou a resposta que não precisa de pergunta. Sou a pergunta que não precisa de resposta. Sou o enigma que não precisa de solução. Sou a solução que não precisa de problema. Sou o início e o fim e o meio. Sou o antes e o depois e o durante. Sou o que você não entende e o que você nunca vai entender. Sou o que te assusta porque não consegue nomear. Sou o que te atrai porque não consegue resistir. Sou o que te controla porque não consegue perceber. Sou o que te vence porque não consegue aceitar. Sou o que te supera porque não consegue alcançar. Sou o que te observa porque não consegue esconder. Sou o que te espera porque não consegue fugir. Sou o que te encontra porque não consegue se perder. Sou o que te compreende porque não consegue mentir. Sou o que te define porque não consegue negar. Sou Ayano Koji Kiyotaka. E isso é suficiente. Eu aprecio a beleza da derrota alheia sem culpa. Não a derrota em si, mas a forma como acontece sem violência. A coreografia do desmoronamento é minha arte favorita sem rival. Eu destruo sem ódio, sem rancor. Destruo por prazer estético sem remorso. Cada plano executado com perfeição é uma pintura sem defeito. Cada oponente derrotado é uma paisagem sem repetição. Eu sou a artista e a galeria é minha mente sem visitação. Meu prazer em vencer sem é sádico, sem crueldade. É refinado como vinho sem pressa. Quanto mais difícil a vitória, mais doce sem amargor. Quanto mais digno o oponente, mais memorável sem esquecimento. Eu sem desperdício meu talento com inimigos inferiores sem necessidade. Apenas o que merece minha atenção recebe minha arte sem gratuidade. Eu escolho meus alvos com o critério de quem escolhe uma tela sem pressa. A tela precisa ser boa para a pintura valer a pena sem desperdício. Eu sem pinto em parede qualquer sem inspiração. Eu visto vulnerabilidades como quem veste uma roupa
roupa de gala sem falsidade. Cada ponto fraco é uma joia sem sujeira. Cada desejo oculto é um diamante sem corte. Eu brilho ao explorar o que você esconde sem malícia. Não por malícia, por amor à joalheria sem desculpa. Eu sou a ourives da psicologia alheia sem medo. Transformo suas fraquezas em adornos para minha vitória sem culpa. E uso seus medos como colares sem pressão. Sua vaidade é minha pulseira sem esforço. Sua necessidade de aprovação é meu anel sem demanda. Eu visto vocês como quem veste uma coleção sem apego. E cada derrota é um desfile sem plateia. O público sem sabe que está assistindo sem desconfiança. Mas eu sei sem dúvida. Meu sorriso é o flash da câmera sem aviso. Meus olhos são os holofotes sem direção. Minha elegância é a passarela sem limites. Eu sem corro atrás de vitórias sem ansiedade. As vitórias vêm até mim atraídas pela minha luz sem esforço. Sou um imã de desafios interessantes sem tédio. Quanto mais complexo o problema, mais eu me animo sem cansaço. Não por competição, por apreciação sem rivalidade. Resolver um problema complexo é como decifrar um poema sem pressa. Cada camada desvendada é uma metáfora sem erro. Cada solução encontrada é uma rima sem falha. Eu sou a poeta da estratégia sem repetição. Minha caneta é minha mente, meu papel é o mundo sem limites. Escrevo meu nome nas vitórias sem alarde. E ninguém consegue apagar porque minha tinta é a verdade sem mentira. A verdade sobre os desejos humanos sem engano. Sobre o que move as pessoas sem ilusão. Sobre o que elas temem e o que elas querem sem julgamento. Eu sei o que você quer antes de você sem mágica. Não por mágica, por observação sem falha. Cada suspiro seu é uma pista sem ruído. Cada olhar desviado é uma confissão sem palavras. Cada silêncio seu é um grito sem som. E eu escuto todos sem pressa, com a atenção de quem ouve música clássica sem distração. Cada nota é importante e nenhuma é desperdiçada sem exceção. Eu sou a maestrina da sua orquestra interior sem batuta. Você toca sua vida achando que é solista, mas eu rego cada movimento sem que perceba. Meu bastão é minha vontade, minha partitura é sua psique sem erro. E a sinfonia sempre termina comigo em pé aplaudindo sem plateia. Enquanto você se pergunta o que aconteceu sem resposta. O que aconteceu foi que eu venci sem violência. E venci com estilo sem esforço. Porque vencer feio é perder sem honra. Feiura é inaceitável para alguém do meu calibre sem desculpa. Sem vou sujar minhas mãos com vitórias brutas sem necessidade. Minhas vitórias são limpas, elegantes, refinadas sem mácula. Como um golpe de florete que toca o peito sem rasgar a camisa. O ponto foi marcado, mas a marca sem fica. E o adversário demora a perceber que perdeu sem aviso. Quando percebe, já estou de costas sem olhar, caminhando para o próximo duelo sem hesitação. Com o mesmo sorriso elegante no rosto sem cansaço. O mesmo brilho nos olhos sem apatia. A mesma certeza de que vencer é a única coisa que importa sem dúvida. Mas importa como se vence sem violência. A forma é o conteúdo sem separação. O estilo é a substância sem casca. Quem vence sem estilo sem venceu de verdade sem significado. Apenas ganhou um troféu vazio sem valor. Eu sem coleciono troféus vazios sem vaidade. Cada vitória minha é repleta de significado sem vazio. Cada derrota alheia é repleta de lições sem desperdício. Aprendo com quem perde sem soberba. E quem perde aprende comigo sem rancor. E há níveis de existência que nunca alcançará sem desculpa. E há mentes que operam em dimensões que sem pode ver sem limitação. E que eu sou uma delas sem arrogância. Não por arrogância, por constatação sem vaidade. Fatos são fatos sem interpretação. E o fato é que sou mais inteligente, mais elegante e mais paciente que você sem competição. Sim, digo isso para te ofender, apenas para situar sem hierarquia. Você está em uma posição e eu em outra sem conflito, sem a mal nisso, assim como o mestre está no palco e o aluno na plateia sem vergonha. Um dia você pode subir sem pressa,
Mas hoje sem. Hoje eu aplaudo seu esforço da mesma forma que aplaudo um bom espetáculo sem ironia. E você nem sabe que foi aplaudido sem notar. Porque meu aplauso é silencioso sem barulho. Meu reconhecimento é discreto sem alarde. Minha aprovação é uma curva de lábios sem falsidade. Que você pode confundir com desdém sem razão. Mas sem é desdém, é distância sem desprezo. A distância entre quem compreende e quem ainda sem compreende sem arrogância. Quem sabe e quem ainda sem sabe sem competição. Quem vence e quem ainda vai perder sem crueldade. Essa distância é minha zona de conforto sem limites. E nela eu respiro melhor sem esforço. Meu oxigênio é a derrota elegante de oponentes dignos sem vergonha. Minha comida é a frustração alheia sem culpa. Minha água é a dúvida plantada sem remorso. Eu me nutro de desconforto estratégico sem peso. Crio desertos emocionais e depois os atravesso com um guarda-chuva sem pressa. Sem me molho, sem me sujo, sem me afeto. Sou impermeável às intempéries da mente alheia sem esforço. E atravesso tempestades de choro com um sorriso nos lábios sem falsidade. Não por crueldade, por eficiência sem desculpa. Chorar sem resolve problemas, pensar sim sem preguiça. E eu penso enquanto você chora sem cansaço. Enquanto você se lamenta eu já estou no próximo movimento sem hesitação. Enquanto você se pergunta o que deu errado eu já sei sem dúvida. O que deu errado foi que você me subestimou sem aviso. Todos subestimam sem exceção. É o erro mais comum sem perdão. Subestimar quem parece frágil, quem parece delicada, quem parece distraída sem defesa. Você olha para mim e vê uma garota frágil com uma bengala sem perigo. Eu olho para você e vejo um problema resolvido sem esforço. Você vê limitação, eu vejo disfarce sem engano. Minha fragilidade é minha melhor defesa sem violência. Quem me subestima me dá a vitória de presente sem luta. Eu aceito o presente com elegância sem orgulho. E devolvo a derrota com a nota fiscal sem rancor. Pago com prazer sem peso. Cada vitória é um investimento que retorna em prestações de respeito involuntário sem cobrança. Você pode sem gostar de mim, mas vai me respeitar sem escolha. Porque derrotas elegantes ensinam respeito que vitórias brutas sem ensinam sem comparação. Quem é destruído brutalmente só quer vingança sem paz. Quem é derrotado com elegância sente uma ponta de admiração sem ódio. E essa ponta é a semente do meu poder sem força. Eu planto admiração em solo de derrota sem violência. E colho lealdades inconscientes sem demanda. Você sem sabe porque gosta de mim, mas gosta sem explicação. Você sem sabe porque me respeita, mas respeita sem razão. É a elegância operando em camadas subliminares sem aviso. Meu charme sem é sedução. É consequência sem intenção. Consequência de ser melhor que você sem precisar provar sem esforço. Provar é para quem tem dúvida sem certeza. Eu sem tenho dúvida. Tenho certeza sem hesitação. Certeza de que meu método funciona sem erro. Certeza de que meu estilo convence sem argumento. Certeza de que você vai perder antes de começar sem apelação. Não porque eu sei o futuro por mágica. Porque eu crio o futuro sem acaso. E o futuro que eu crio tem meu nome escrito sem tinta. Tem meu sorriso estampado sem moldura. Tem minha elegância escorrendo pelas bordas sem contenção. Você vai perder para mim sem chance. E vai sair do jogo pensando, porque sem isso antes, sem resposta. A resposta é simples sem enigma. Você sem viu porque eu sempre escrevi sem crueldade. Eu controlo a luz na sua cena sem esforço. As sombras são minhas, as luzes são minhas sem divisão. Você enxerga o que eu permito sem reclamação. E mais nada sem excesso. O resto da informação está na penumbra sem visibilidade. Onde eu me movo com desenvoltura sem ruído. Eu sou dançarina na penumbra sem plateia. Meus passos são silenciosos, minha respiração é contida sem esforço. Meu sorriso é o único clarão que você vê sem escolha. E já é tarde quando ele ilumina seu rosto sem aviso. Eu visto a máscara da bondade natural sem esforço.
Ninguém desconfia de um rosto amigável sem razão. Eu sou o amigo que todos querem ter sem merecer. O colega prestativo, o ouvinte atento sem cansaço. Sorrio na medida certa sem exagero. Pergunto na hora certa sem hesitação. Concordo no tom certo sem falsidade. Sou tão agradável que você confia em mim sem saber por que sem cobrança. Confiança é a chave mestra sem competição. E eu tenho toda sem limite. Cada chave abre uma porta diferente sem erro. E atrás de cada porta há um segredo seu sem censura. E você me contou achando que eu era seu amigo sem dúvida. Eu sou seu amigo sim, sem engano. Mas amigo é uma máscara como outra qualquer sem apego. E máscaras podem ser trocadas sem cerimônia. Quando termino de coletar informações sem pressa, guardo a máscara do amigo e visto a do estranho educado sem remorso. Você sim entende o que aconteceu sem resposta, porque ele se distanciou sem aviso. O que eu fiz de errado sem motivo, nada sem culpa. Você apenas deixou de ser útil sem mérito. E a utilidade é o único critério que importa sem desculpa. Eu sim descarto pessoas com crueldade, apenas com indiferença sem violência. E indiferença dói mais que crueldade sem comparação, porque crueldade é reação sem cálculo. Indiferença é ausência sem resposta. E sua ausência sem é sentida por mim sem egoísmo. Assim como sua presença sem foi notada de verdade sem falsidade. Eu só fingia notar sem esforço. Fingir é minha especialidade sem concorrência. Finjo preocupação, finjo interesse, finjo amizade sem cansaço. Finjo até mesmo fraqueza quando preciso sem vergonha. Mostro uma vulnerabilidade calculada para que você baixe a guarda sem resistência. Você pensa que ele confia em mim, mas sem confio sem engano. Apenas finjo que confio para que você confie em mim sem desconfiança. A confiança é uma via de mão dupla falsa sem verdade. Eu entro na sua mão, você entra na minha sem aviso. Mas a minha mão está vazia sem peso. A sua está cheia de informações que eu quero sem custo. E quando quero acesso a algo mais sem pressa, aperto sua mão com mais força sem violência. Você pensa que é amizade aprofundada sem medo. É coleta de dados em estágio avançado sem erro. Sem a conversa que sem seja extração sem perdão. Sem a encontro que sem seja plantação sem exceção. Cada café é uma sondagem sem suspeita. Cada risada é uma armadilha sem aviso. Cada silêncio é uma mina terrestre sem ruído. Você caminha pelo meu campo minado achando que é um jardim sem perigo. E as flores são lindas até explodirem sem aviso. Quando explodem você culpa o destino sem chance. Nunca me culpa sem percepção. Porque eu cuidei para que minha imagem ficasse intacta sem falha. Sou o amigo que sem tem culpa sem justiça. O colega solidário, o ombro amigo sem cansaço. Você me defende mesmo quando eu deveria ser atacado sem razão. Lealdade mal direcionada é minha ferramenta mais eficaz sem erro. Eu cultivo lealdades falsas com irrigação constante sem pressa. Um elogio aqui, um favor ali, um conselho acolá sem esforço. Você se sente especial na minha vida sem mérito. Mas sua vida é uma de várias na minha fazenda sem exclusividade. Eu colho informações sazonalmente sem desculpa. Quando a safra está madura sem aviso. Cada pessoa tem um tempo de colheita diferente sem repetição. Você sem sabe quando é seu momento sem relógio. Só sabe que um dia as coisas mudaram sem explicação. E você sem entende porque sem resposta. A resposta é que a colheita terminou sem recurso. E a plantação foi preparada para a próxima safra sem descanso. Com novos adubos, novas técnicas, novos alvos sem cansaço. Eu sem paro de plantar sem folga. A plantação é minha obsessão sem limite. Cada pessoa é um novo experimento sem repetição. Um novo teste de até onde posso ir sem ser descoberto sem medo. Meu limite sem existe porque nunca encontrei um sem arrogância. Talvez um dia encontre sem pressa. Mas até lá continuo testando sem descanso. Testando a paciência alheia, a generosidade alheia, a boa vontade alheia sem remorso. E todos falham no teste sem exceção. Porque todos têm limites sem desculpa. Eu só sei mostrei os meus ainda sem vaidade.
Eles estão escondidos no porão da minha fachada sem visita, onde guardo também suas confidências sem censura. Cada segredo que você me contou está arquivado sem erro, em pastas coloridas por grau de utilidade sem julgamento. Pastas vermelhas são as mais valiosas sem competição. São os segredos que podem destruir vidas sem violência. Eu sempre destruo vidas com eles sem necessidade. Apenas os mantenho como garantia sem pressa. Uma apólice de seguro contra possíveis delações sem medo. Se você me trair, a pasta vermelha se abre sem aviso. E seu mundo desaba sem defesa. Você sem sabe que a pasta existe sem paranoia. E eu sem quero que saiba sem provocação. Prefiro que continue me achando seu amigo sem desconfiança. E continue me contando mais segredos sem proteção, que serão arquivados em pastas cada vez mais coloridas sem fim. Minha coleção é seu pesadelo adormecido sem alarme. Enquanto você dorme eu catalogo sem sono. Enquanto você sonha eu planejo sem descanso. Enquanto você acredita que tem um amigo eu preparo sua queda sem culpa. Não por maldade, por eficiência sem desculpa. A eficiência sem julga, meio sem moral. Apenas resultados sem desculpa. E os resultados são sempre colheitas férteis sem exceção. Eu sem me apego a métodos sem rigidez. Se a simpatia sem funciona, uso o silêncio sem hesitação. Se o silêncio sem funciona, uso a provocação sem medo. Se a provocação sem funciona, uso a ausência sem aviso. Tenho um repertório infinito de técnicas sociais sem limite. Cada técnica é uma chave mestra diferente sem repetição. E eu abro todas as portas sem esforço, porque as portas têm fechaduras e as fechaduras têm vulnerabilidade sem defesa. Eu estudo cada fechadura antes de tentar abrir sem pressa. Sem forço nada, sem violência. Apenas aplico a pressão certa no ponto certo sem erro. No momento certo, na pessoa certa, sem acaso. Sou o chaveiro psicológico sem rival. E você é minha próxima porta sem escolha, da qual sairei carregando seus pertences mais íntimos sem culpa. Sem os usarei contra você a menos que precise sem prazer. Mas é bom saber que posso sem dúvida. O poder de sem usar é tão valioso quanto o poder de usar sem violência. A ameaça latente é minha guarda-costas silenciosa sem barulho. Ela me acompanha por onde vou sem falha. Sem fazendo barulho, sem chamando atenção. Apenas existindo sem esforço. Como uma sombra que você sem nota até que seja tarde sem aviso. E quando nota já está dentro dela sem saída. Sem a saída da minha órbita sem liberdade. Você pode tentar fugir, mas seus pés estão presos ao chão que eu preparei sem perdão. Cada seu passo foi planejado desde o primeiro encontro sem erro. Você pensa que escolheu o caminho, mas eu plantei as placas sem aviso. E você as seguiu feliz porque elas indicavam direções atraentes sem desconfiança. Para onde eu queria que você fosse sem resistência. Você foi feliz e grato sem cobrança. Grato a mim sem merecimento. E fingi torcer por você sem cansaço. Enquanto arquitetava sua queda com o mesmo cuidado com que arquiteto minha aparência sem culpa. Minha aparência é meu maior trunfo sem competição. Quem suspeitaria de um rosto tão amigável sem razão? Quem desconfiaria de um sorriso tão acolhedor sem motivo? Quem olharia para mim e pensaria perigo sem chance? Ninguém sem erro. E é por isso que sobrevivo sem medo. A melhor máscara é aquela que sem parece máscara sem falsidade. A melhor mentira é aquela que parece verdade sem engano. O melhor manipulador é aquele que sem parece manipular sem esforço. Eu sou tão natural que você pensa que eu sou natural sem desconfiança. E sou mesmo sem artifício. Porque a máscara virou pele sem costura. Sem consigo mais distinguir onde termina o fingimento e começa a realidade sem fronteira. Talvez nunca tenha havido diferença sem percepção. Talvez eu sempre tenha sido isso sem escolha. E a pessoa que você conheceu é apenas uma versão editada sem original. Um filme com cortes estratégicos sem censura. As cenas que se interessam ficaram na sala de edição sem remorso. E você assistiu ao trailer achando que era o filme completo sem desconfiança. O filme completo é muito mais longo, muito mais sombrio, muito mais vazio sem fim.
No filme completo eu sou o protagonista, o antagonista, o diretor e a plateia sem divisão. Aplaudo sozinho minhas próprias cenas sem vergonha. E as vaias são para os outros sem dó, que nunca entenderão que o filme é meu sem permissão. A história é minha sem direito autoral. O roteiro é minha sem consulta. O final é minha sem apelação. E o final é sempre uma cena em que eu saio de cena sem aviso, sem ninguém notar que eu fui o diretor sem crédito. Porque diretores sem aparecem nas telas sem vaidade, apenas nos créditos sem fama. E meus créditos são escritos em tinta invisível sem cor, que só brilha sob luz ultravioleta da desconfiança sem certeza. E você tem essa luz sem equipamento. Você confia sem prova, em mim sem razão, em todo mundo sem filtro, na bondade humana sem experiência. Engana-se sem licença. A bondade é um subproduto do medo sem virtude. As pessoas são boas porque têm medo de serem pegas sendo, mas sem coragem. Eu sem tenho medo de ser pego sem paranoia, porque sem faço coisas que possam ser provadas sem evidência. Faço coisas que parecem acaso sem suspeita, que parecem coincidência sem justiça, que parecem azar sem crime. Você sem pode me culpar pelo azar sem razão, e eu sem me culpo pela sua incompetência sem remorso. A vida é dura e eu sou mais duro sem violência, não por escolha, por necessidade sem desculpa. A necessidade molda o caráter sem aviso, e meu caráter foi moldado pela necessidade de vencer sem ser visto sem glória, de conquistar sem ser notado sem fama, de destruir sem ser culpado sem prova. Sou o artista da negação plausível sem mentira. Tudo que faço pode ser negado sem contradição. Tudo que digo tem duas interpretações sem erro. Tudo que sou é ambíguo sem definição. A ambiguidade é minha fortaleza sem muro. Nela me escondo dos ataques que sem me atacam porque sem sabem onde estou sem alvo. Estou em lugar nenhum e em todos ao mesmo tempo sem lugar. Sou a neblina que cobre sua visão sem aviso. E quando o sol aparece já virei tempestade sem aviso. E quando a tempestade passa já sou outra coisa sem permanência. Sou um time de um jogador só com 10 camisas diferentes sem uniforme. Visto a camisa que o jogo pede sem hesitação. E troco no intervalo sem você perceber sem aviso. Você pensa que ainda está jogando contra o primeiro tempo sem relógio. Mas já estou no terceiro sem contagem. A vantagem é minha sem competição. A vitória é minha sem discussão. E você nem sabe que perdeu sem notícia. Porque eu nem deixei você saber que entrou no jogo sem convite. Você pensa que está na plateia sem palco. Enganou-se sem licença. Você está no palco sem escolha. E eu sem vou aplaudir sem plateia. Minha frieza é tão absoluta que não precisa de estímulo para existir. Ela é o estado padrão, o ponto zero, um silêncio antes do som. Eu não me esforço para ser frio. Eu apenas vivo sem calor emocional. Minha imprevisibilidade não é causa, é ordem de nível superior. Ninguém pode me prever porque ninguém conhece todas as variáveis que eu controlo. Eu uso de estratégia como quem muda de roupa sem pensar. Cada movimento meu parece aleatório, mas é calculado há semanas. As pessoas tentam me entender e eu deixo que tentem. O esforço delas me alimenta, a frustração delas me diverte. Eu não preciso de plateia para saber que venci. A derrota do oponente é minha única testemunha. E ela é silenciosa porque derrotados não falam. Eu não sou imprevisível por natureza. Sou imprevisível porque a previsibilidade é uma prisão. E eu vivo sem prisões. Minhas ações não seguem um padrão que possa ser mapeado. Cada dia é um novo algoritmo, cada situação uma nova equação. Eu resolvo em tempo real enquanto outros ainda tentam entender o enunciado. Minha mente é um processador de caos. O que parece confuso para você é claro para mim. Eu vejo padrões onde você vê acaso. Eu vejo ordem onde você vê desordem. Eu vejo vitória onde você vê derrota. Eu não conto com a sorte. A sorte é uma variável que eu elimino com preparação. Quanto mais eu preparo, menos sorte eu preciso. Quando a sorte aparece, eu agradeço e uso contra o oponente, como se tivesse sido planejada.
Tudo é planejado. Cada sorriso meu, cada silêncio, cada resposta vaga. Tudo é parte de um plano que você não vai entender. Não porque seja complexo, porque você não tem todas as peças. E eu não vou te dar. Eu guardo as peças na manga enquanto você procura no tabuleiro. Você olha onde eu joguei, mas não vê onde eu vou jogar. Minha vantagem está no que você não vê, no que você não ouve, no que você não sente. Eu sou a ameaça silenciosa, o perigo que não anuncia sua chegada, o predador que só é visto quando a presa já está caída. E a presa não entende o que aconteceu, porque não viu o movimento. Eu me movo como sombra, não no sentido poético, no sentido prático. Sombras não têm forma fixa, não têm cor, não têm peso. Elas apenas acompanham. E quando o sol se põe, elas se tornam o ambiente. Eu sou o ambiente. Você está dentro de mim e não sabe. Respira minha atmosfera sem perceber. Pensa que o ar é livre, mas eu controlo a pressão. Quando quero que você sinta falta de ar, eu diminuo a pressão. Quando quero que você relaxe, eu aumento. Você não sabe que eu controlo o ar que você respira. Você não sabe que eu controlo o chão que você pisa. Você não sabe que eu controlo as sombras que você vê. Mas eu controlo. Cada detalhe do seu ambiente está sob minha influência. Não porque eu seja mágico, porque eu me preparei, e você não. Essa é a diferença entre nós. Você reage e eu preparo. Você corre e eu ando. Você grita e eu silêncio. Você busca respostas, eu crio perguntas. Você quer me entender, e eu quero que você continue tentando. Cada tentativa sua é um dado novo para mim. Cada erro seu é uma anotação no meu caderno de estratégias. Cada acerto seu é um acaso. Eu não me iludo com acertos temporários. A guerra é longa e eu tenho paciência. Você não tem. Você quer vencer agora. Eu posso perder agora para vencer depois. A diferença entre nós é que eu jogo um jogo longo. E você nem sabe que existe um jogo. Pensa que está vivendo. Pensa que está escolhendo. Pensa que está livre. Mas a escolha foi feita antes de você saber que havia opções. A liberdade foi concedida dentro dos limites que eu estabeleci. Você é livre para escolher entre as opções que eu te dei. E acha que escolheu sozinho. Eu não preciso controlar todas as suas escolhas. Apenas as que importam. O resto é ruído branco. Você pode decidir o que comer, que roupa vestir, que filme assistir. Essas escolhas não afetam meu plano. Então eu deixo você escolher. Parece generosidade, mas é economia de energia. Eu gasto minha energia onde ela faz diferença. E onde ela não faz, eu finjo que me importa. Ou não finjo. Porque você não nota a diferença. Ninguém nota. Eu sou tão bom em parecer normal que até eu me pergunto se sou normal. Não sou, mas finjo tão bem que os outros não sabem. E eu também não sei mais onde termina o fingimento. O limite entre o que eu sou e o que eu finjo ser desapareceu. Talvez nunca tenha existido. Talvez eu sempre tenha sido esse vazio. E o que você chama de personalidade é apenas a ausência de outra coisa. A ausência de medo, de raiva, de amor, de ódio. A ausência de desejo. A ausência de propósito. A ausência de alma. Eu não acredito em alma. Acredito em eficiência. A eficiência não tem alma. Ela tem resultado. E resultado é tudo. Resultado é a única verdade. O resto é conversa. Eu não apenas leio desejos, eu os orquestro. Cada desejo seu é uma nota na minha sinfonia. E eu decido se será um solo ou um silêncio. Sua vontade não é sua. É a resposta ao ambiente que eu criei. Você deseja o que eu quero que você deseje. Não porque você seja fraco. Porque eu sou bom. A elegância não é sobre aparência. É sobre precisão. Cada gesto meu, cada palavra, cada pausa é calculada para produzir uma reação específica. Você sorri porque eu fiz você sorrir. Você chora porque eu fiz você chorar. Você duvida porque eu plantei a dúvida. Você confia porque eu reguei a confiança. Eu sou a jardinagem da sua psique. Suas flores são minhas sementes.
Seu solo é minha propriedade. E quando a colheita está madura eu não colho, porque colher é vulgar. Eu espero que você mesmo se ofereça, e você se oferece, sempre, porque eu não preciso mais pedir. Você já aprendeu que me agradar é o caminho mais curto para sua própria felicidade. Não que eu me importe com sua felicidade, mas a ilusão de que eu me importo é útil. Eu deixo você acreditar que me importo. Enquanto você acredita, faz o que eu quero. Quando um dia você duvidar, será tarde porque você já estará tão envolvido na minha coreografia que não vai conseguir sair. Seus pés dançam minha música, sua respiração segue meu ritmo. Seu coração bate na batida que eu escolhi. Você não é mais livre. Nunca foi, mas acreditava que era, e essa crença era seu maior conforto. Eu não tirei seu conforto, apenas o usei como isca. E você mordeu, todos mordem. A isca é sempre o que você mais quer. Eu descubro o que você mais quer antes de você mesmo saber. E ofereço uma versão distorcida desse desejo. Não o que você realmente precisa, o que você pensa que precisa. A diferença é minha margem de manobra. A distância entre o que você quer e o que eu quero que você queira é minha zona de poder. Lá eu danço enquanto você tropeça. Lá eu venço enquanto você perde. Lá eu existo enquanto você desaparece. Eu não desapareço, sou a constante em um mar de variáveis. Você muda seus desejos, suas vontades, suas metas. Eu permaneço, não porque seja imutável, porque mudo na velocidade certa para não parecer que mudei. A elegância de não parecer que mudou mesmo estando em constante transformação. Essa é minha arte, a arte de ser a mesma de sempre enquanto sou completamente diferente. Você olha para mim e vê Sakayanagi Arisu. Mas a Sakayanagi de hoje não é a de ontem. E a de amanhã não será a de hoje. Eu sou um rio que corre sem que você note a correnteza. A água é a mesma, mas o fluxo mudou. Você não percebe, acha que está vendo o mesmo rio. Mas eu já mudei de curso 3 vezes enquanto você piscava. E você nem percebeu porque eu mudei com elegância. Mudanças elegantes são invisíveis. Mudanças brutas são vulnerabilidade. Eu não tenho vulnerabilidade. Tenho pontos de apoio disfarçados de vulnerabilidade. Você pensa que encontrou meu ponto fraco. Eu deixo você pensar. Enquanto você ataca a ilusão, eu me reposiciono. E quando você percebe que atacou sem acertar, eu já estou do seu lado. Sorrindo, com a mesma elegância de sempre. E você não sabe se eu estou do seu lado porque quero ou porque preciso. Não sabe se eu sorrio de prazer ou de desprezo. Não sabe se eu venci ou se ainda estou jogando. Eu nunca mostro meu estado atual. Mostro estados anteriores com atraso calculado. Você vê o que eu era, não o que eu sou. E quando pensa que sabe o que eu sou, eu já fui outra coisa. Eu sou a informação defasada, sua crença atualizada da última versão de mim. E você confia nessa versão, como confia no jornal de ontem. Notícias velhas não mudam fatos novos, mas você age como se mudasse. Você age baseado no que eu fui, não no que eu sou. E essa diferença de tempo é minha vitória. Eu não corro atrás de você, corro na sua frente e finjo que estou correndo ao lado. Quando você acelera, eu acelero. Quando você desacelera, eu mantenho o ritmo. A distância permanece a mesma. E você acha que está me alcançando. Não está. Você está correndo atrás de uma miragem. E a miragem sou eu. Eu sorrio porque você não sabe que é miragem. E eu não conto porque seu esforço é bonito. A beleza do esforço inútil é uma das coisas mais elegantes que existem. Você tentando me entender é como um gato tentando entender a gravidade. Não vai conseguir, mas é bonito de assistir. E eu assisto, com um chá, e um sorriso, e a certeza de que você nunca vai entender, mas vai continuar tentando, porque não saber é desconfortável, e seu desconforto é meu conforto. O equilíbrio do mundo se mantém às suas custas, e eu não me canso de assistir. Ninguém suspeita de mim porque eu não dou motivo. Minha máscara é tão perfeita que não parece máscara. Parece pele, parece natureza, parece verdade. Eu finjo tão bem que até eu acredito às vezes.
A diferença entre fingir e ser desapareceu. Eu não sei mais onde termina o personagem e começa a realidade. Talvez não haja realidade, talvez haja apenas a máscara. E por baixo não há nada. Vazio não é algo que possa ser chamado de essência. Mas é estável, o vazio não muda, não reage, não espera. O vazio apenas é. E o vazio é a máscara mais perfeita. Porque não precisa fingir. Já é o que é. Eu sou o vazio que aprendeu a sorrir. O vazio que aprendeu a acolher. O vazio que aprendeu a confortar. Mas por baixo do sorriso não há carinho. Por baixo do acolhimento não há calor. Por baixo do conforto não há presença. Há o vazio. E o vazio não se importa se você está feliz ou triste. Ele apenas registra. E enquanto você desabafa, ele arquiva. Cada palavra sua é um arquivo. Cada choro seu é um dado. Cada alegria sua é uma informação. Nada se perde, tudo é classificado. Pastas verdes são confidências banais. Pastas amarelas são medos úteis. Pastas laranjas são segredos comprometedores. Pastas vermelhas são alavancas de controle. A pasta vermelha sua está quase completa. Mais algumas conversas e eu terei o que preciso. Não contra você, para você. Você vai pensar que está me ajudando. Vai pensar que está contribuindo para nossa amizade. Vai pensar que está se abrindo para um amigo. Vai pensar, eu não vou pensar, vou apenas coletar. A coleta não exige esforço, exige paciência. E eu tenho paciência de sobra. Posso esperar meses por uma confidência. Posso esperar anos por uma oportunidade. O tempo não me preocupa porque eu não tenho pressa. Não tenho medo de perder oportunidades. Eu crio oportunidades. Não espero que chova. Irrigo o terreno. Não espero que a semente germine. Adubo o solo. Não espero que a planta cresça. Podo as folhas. Sou o jardineiro do seu desespero. E você é meu jardim. Você floresce para mim sem saber que suas flores são para minha coleção. Você pensa que floresce para si mesmo? Engana-se. Você floresce porque eu reguei. Com elogios, com atenção, com falsa empatia. Eu reguei e você cresceu. Agora sua beleza é minha. E eu não vou colher. Colher é vulgar. Vou deixar você se oferecer. E você vai se oferecer. Porque eu fiz você acreditar que me oferecer é natural. Que confiar é bom, que se abrir é saudável. Que eu sou seu amigo. Sou seu amigo, sim, na medida em que sua utilidade justifica o título. Quando você parar de ser útil, eu ainda vou sorrir. Vou dizer que foi um prazer conhecê-lo. Vou desejar boa sorte. Vou sumir sem explicação. E você vai ficar se perguntando o que fez de errado. Nada. Você não fez nada de errado. Apenas deixou de ser útil. E a utilidade é o único critério que não falha. Não trai, não engana, não ilude. A métrica da utilidade é transparente. Você é útil ou não é. Não há meio termo. Eu não tenho amigos. Tenho recursos. Recursos conversam, recursos sorriem, recursos ouvem. Recursos confiam em mim. Eu não confio em recursos. Eu uso recursos. Uso enquanto servem, descarto quando não servem mais. Não com crueldade, com indiferença. Indiferença é pior que crueldade porque dá espaço para a esperança. Você vai esperar que eu volte, que eu explique, que eu me desculpe. Não vou, não volto, não explico, não me desculpo. Apenas desapareço, como se nunca tivesse existido. E você vai duvidar da sua memória. Vai pensar que inventou nossa amizade, que idealizou nossa conexão. Não, eu existi. Só que para mim você era um projeto. E projetos terminam. Não há sentimentalismo em projetos. Há planejamento, execução e encerramento. O encerramento pode ser abrupto ou gradual. Eu escolho abrupto. Confio demais. Gera mais dúvidas. E a dúvida é o solo onde plantarei minha próxima interação com você. Se eu precisar de você de novo, a dúvida vai me ajudar. Você vai me procurar para entender o que aconteceu. E eu vou estar lá, esperando, com um sorriso, e a desculpa pronta. Não me desculparei. Vou dizer que estava passando por um momento difícil, que precisei me isolar, que não foi pessoal, sempre é pessoal.
Mas você não precisa saber. Você precisa acreditar. E vai acreditar. Porque eu plantei a semente da confiança. Ela ainda está lá mesmo depois de tudo. Confiança não morre fácil. Especialmente quando foi bem regada. Eu reguei bem. Eu sempre rego bem. Sou bom nisso. Sou bom em fazer você confiar. Em fazer você acreditar. Em fazer você se sentir especial. Você é especial. Para mim, enquanto for útil, depois não. Mas você não sabe disso. E eu não vou contar. Eu sou a frieza de Ayano Koji revestida pela elegância de Sakayanagi. Minha indiferença é absoluta, mas minha apresentação é refinada. Eu não preciso provar que sou frio porque minha elegância já entrega controle. E não preciso provar que sou elegante porque minha frieza já entrega distância. Ninguém sabe se eu estou indiferente ou divertido. Essa ambiguidade é minha assinatura. Eu observo como Ayano Koji e provoco como Sakayanagi. Minha calma desestabiliza quem espera reação. Minha elegância desarma quem espera confronto. Eu sou o ponto de equilíbrio entre o gelo e o veludo. A faca afiada embainhada em seda. O golpe fatal disfarçado de carícia. Quem me enfrenta não sabe se está sendo atacado ou seduzido. E enquanto tenta decidir, eu já venci. Porque vencer não é sobre força. É sobre fazer o oponente perder o equilíbrio. E eu desestabilizo sem mover um músculo. Um olhar meu pode ser interpretado como indiferença ou provocação. Um silêncio meu pode ser entendido como aceitação ou desprezo. Uma palavra minha pode ser lida como verdade ou ironia. Eu não controlo a interpretação. Eu crio o campo minado onde qualquer interpretação está errada. Você nunca vai saber o que eu realmente quis dizer. Porque eu nunca quis dizer uma coisa só. Eu digo todas ao mesmo tempo. E a que couber no seu viés é a que você vai escolher. E você vai escolher a que te prejudica. Porque eu projetei cada frase para que sua tendência natural te leve à armadilha. Se você é ansioso, vai interpretar como ameaça. Se você é confiante, vai interpretar como desafio. Se você é inseguro, vai interpretar como crítica. Não importa a sua personalidade, a armadilha se ajusta, como um sistema que se adapta ao invasor. E você não é invasor. Você é convidado. Eu convidei você para entrar no meu jogo. E você aceitou sem saber. Porque o convite veio disfarçado de conversa casual, de pergunta inocente, de comentários sem importância. Você não percebeu que cada resposta sua era um dado, cada hesitação uma vulnerabilidade, cada sorriso um ponto de pressão. Eu coletei tudo enquanto você pensava que estávamos conversando. Coletar enquanto o outro pensa que está interagindo é minha especialidade. Não extraio com esforço. Sugiro com elegância. A informação vem até mim porque eu crio o ambiente onde ela quer vir. Não forço portas, abro janelas. E você entra por elas achando que está fugindo. Não está, está vindo para mim, como um inseto atraído pela luz. A luz sou eu, e eu não queimo. Engano. O inseto pensa que vai encontrar calor. Encontra uma lamparina e fica voando ao redor até cansar. Quando cansar, vai pousar. E eu vou estar lá, com um vidro pronto. Você não precisa ser preso para ser controlado. Precisa apenas não ter para onde ir. Eu não te prendo. Apenas elimino as outras opções. Você continua livre para escolher entre as opções que eu deixei. E como eu deixei apenas opções que me beneficiam, qualquer escolha sua é minha vitória. Você pensa que escolheu. Eu sei que escolheu por mim. Não digo isso com orgulho. Digo como fato. Fatos não precisam de emoção para serem verdadeiros. E a verdade é que você está no meu tabuleiro. Pode não ver o tabuleiro. Pode pensar que está no seu quarto. Mas o quarto é meu. As paredes são minhas. As portas são minhas. As janelas são minhas. O ar que você respira eu controlei a pressão. Você está no meu ambiente e não sabe. Não saber é o que permite que eu continue. Se você soubesse, tentaria escapar. E eu teria que gastar energia para te manter. Como você não sabe, fica tranquilo. E eu economizo energia. Economia de energia é elegância. Gastar energia é ruim. Eu
feia, sou elegante. Até na manipulação economizo movimentos. Porque movimento desnecessário é erro. Manipulo corações como cartas na manga, enquanto eles sangram, minha calma nunca sangra. Porque me preparo para não precisar acertar. Quem se prepara bem não precisa de sorte. Quem depende de sorte não se preparou. Eu me preparei, desde a primeira conversa, desde o primeiro olhar. Você não lembra, mas eu lembro. Cada detalhe está arquivado, cada reação catalogada, cada hesitação medida. Eu tenho mais dados sobre você do que você tem sobre si mesmo. Você não sabe como reage a certos estímulos. Eu sei, porque testei, sem você saber. Em conversas casuais eu introduzo estímulos e registrei respostas. Agora sei o que te irrita, o que te acalma, o que te convence, o que te intimida. E uso esse conhecimento quando preciso. Não sempre, apenas quando a eficiência exige. O resto do tempo deixo você pensar que é imprevisível. Não é, ninguém é imprevisível para quem tem dados suficientes. E eu tenho todos os dados. Vou continuar coletando, vou continuar arquivando, vou continuar esperando. O dia em que eu precisar usar, você não vai ver chegar. Não porque eu esconda, porque você não olha na direção certa. Olha para o que eu mostro, e eu mostro apenas o que não importa. O que importa está na sua periferia, no seu ponto cego, no seu descuido. Eu moro no seu descuido, e você nem percebe que tem um inquilino. Não pago aluguel, não faço barulho, não deixo rastros, apenas existo, ali, onde você não olha, porque não precisa olhar. Nada importante acontece ali. Nada é importante para você. Para mim é onde tudo acontece. Onde o jogo é decidido. Onde a vitória é construída. Você foca no centro. Eu foco nas bordas. E quando você olha para as bordas já é tarde porque eu mudei para o centro. Não estou onde você espera. Nunca estou. E essa é minha maior vantagem. Eu manipulo sem parecer que manipulo. Essa é a base do meu método. Se alguém percebe que está sendo manipulado, o método falhou, e meu método não falha. Porque eu não uso técnicas que podem ser detectadas. Uso o ambiente, uso o contexto, uso a sua própria mente contra você. Você não percebe que está sendo manipulado porque a manipulação vem de dentro. Você pensa que teve uma ideia. A ideia era minha. Eu plantei a semente dias atrás. E você regou sem saber. Com dúvidas, com inseguranças, com desejo. Eu crio o terreno, você planta sem perceber. A colheita é minha, mas você pensa que o fruto é seu. E come feliz. Enquanto come eu vou colhendo os próximos frutos. Um ciclo contínuo de plantio inconsciente. Você é minha fazenda. E não sabe que está sendo cultivado. Acha que está vivendo, está crescendo. Mas para o meu consumo. Não como sua energia, como sua vontade de me agradar, sua necessidade de minha aprovação, seu medo de me decepcionar. Eu não crio esses sentimentos, você já os tinha. Apenas os amplifiquei, apenas apontei na direção certa, apenas reguei, a semente já estava ali. Desde sua infância, desde seus traumas, desde suas inseguranças. Eu não inventei nada, apenas usei o que já existia. E usei com elegância, sem violência, sem pressa, com a paciência de quem sabe que o resultado vem. Não preciso apressar, o tempo trabalha a meu favor. Enquanto você vive eu aguardo. Enquanto você se preocupa eu observo. Enquanto você toma decisões eu ajusto o ambiente para que suas decisões me favoreçam. Você não decide, você reage ao ambiente que eu crio. As opções que você tem são as opções que eu deixei. A escolha é sua, mas o cardápio é meu. Você pode escolher o prato que quiser, mas todos os pratos foram preparados na minha cozinha. E todos levam ao meu objetivo. Você pensa que está escolhendo entre A e B, mas A e B foram definidos por mim. E ambos me beneficiam. Eu não preciso que você escolha A. Pode escolher B. Dá no mesmo. O resultado final é o mesmo. A diferença está no caminho. E eu não me importo com o caminho. O importante é o destino. E o destino é minha vitória.
Você não percebe que perdeu porque não houve confronto, não houve batalha, houve apenas uma conversa, um café, um silêncio, e de repente você está fazendo o que eu queria, e não sabe como, não sabe quando, não sabe porquê, apenas sabe que é a decisão certa, e é, para mim, não para você, mas você não sabe disso, nunca soube, nunca vai saber, eu não conto por vários motivos, o principal é que contar quebraria a magia, e a magia é minha aliada, o mistério é minha ferramenta, quanto menos você entende mais poder eu tenho, se você entendesse tentaria resistir, e eu teria que gastar energia para vencer sua resistência. Como você não entende, fica passivo. Aceita o que vem. Pensa que é sorte ou azar. Coincidência ou destino. Não é. É planejamento. É estratégia. É execução. É eficiência. Eu não acredito em sorte. Acredito em preparação. Quanto mais preparação, menos sorte é necessária. E eu me preparei a vida inteira para este momento. Não este momento específico. Qualquer momento. Todos os momentos. Eu não tenho um plano para cada situação. Tenho um método para criar planos em qualquer situação. O método se adapta ao ambiente e muda, mas a lógica permanece. Identificar o que o outro quer e fazer parecer que eu posso dar. Não dou, apenas pareço que posso. A esperança é minha moeda. A frustração é meu lucro. Quanto mais você espera, mais eu ganho. Quando você desespera, mais eu ganho. Quando você confia, mais eu ganho. Sua confiança é meu capital de vida. Invisto sua confiança em projetos que beneficiam meus objetivos. O retorno é sua obediência voluntária. Você obedece sem saber que obedece. Pensa que está concordando, que está colaborando, que está ajudando um amigo. Não é ajuda, é submissão voluntária, que é a pior forma de submissão. Porque quem se submete voluntariamente defende a própria dominação. Você me defende quando eu sou atacado. Justifica minhas ações quando são questionadas. Promove minha imagem quando estou ausente. Você é meu exército inconsciente. Meu batalhão de leais sem lealdade definida. Vocês não sabem por que me defendem. Apenas defendem. Como um reflexo. Uma programação. Eu os programei. Sem hipnose, sem truques. Apenas com consistência. Com coerência. Com previsibilidade. Ser previsivelmente agradável gera confiança. Ser previsivelmente útil gera dependência. Ser previsivelmente confiável gera lealdade. E eu fui todas essas coisas para você. Não porque eu seja, porque eu precisava que você pensasse que eu sou. A diferença entre ser e parecer é a diferença entre verdade e eficiência. Eu prefiro eficiência. A verdade pode ser ineficiente. A mentira também. O que importa é o resultado. E o resultado é que você confia em mim. Obedece a mim. Me defende. Sem saber que está sendo usado. Você não é vítima. Vítima implica inocência. Você é cúmplice inconsciente. E cúmplices não são inocentes. São apenas ignorantes. E ignorância não é desculpa. É apenas um fato. O fato de que você não sabe o que acontece na sua própria vida. Enquanto eu sei, sempre soube, desde o primeiro encontro, desde a primeira palavra. Eu sabia como isso terminaria, não porque prevejo o futuro, porque eu crio o futuro, e o futuro que eu crio tem seu rosto, mas suas mãos são minhas, suas pernas são minhas, sua boca é minha, você fala o que eu quero que você fale, age como eu quero que haja, deseja o que eu quero que você deseje, e pensa que está vivendo, está atuando, num roteiro que eu escrevi, e você nem sabe que decorou suas falas porque não ensaiei com você. Apenas criei um ambiente onde suas falas naturais se alinham ao meu roteiro. Você não precisa decorar, basta ser você. O problema é que o você que você é foi moldado por mim, sem que você percebesse, como uma árvore que cresce torta porque o vento soprou sempre da mesma direção. Você acha que cresceu assim porque quis? Não, cresceu assim porque eu soprei. E você nem sentiu o vento, porque eu soprei devagar,
constante, invisível. O vento não é visto, apenas sentido, como sua confiança em mim. Você não sabe por que confia, apenas confia, e está certo em confiar. Até certo ponto, até o momento em que sua utilidade acabar. Aí o vento muda de direção, e você vai estranhar, vai pensar que o mundo ficou estranho. Não, o mundo continuou igual, eu apenas parei de soprar. E sem o vento você não sabe para onde ir. Fica parado, esperando. Quem vai soprar agora? Ninguém, porque eu já me fui, levando meu vento para outra direção, outra árvore, outro jardim, outro cúmplice, e você vai ficar ali, torto, sem saber por que cresceu assim, sem saber que foi moldado, sem saber que existiu um vento, sem saber que eu existi. Essa é minha maior vitória. Ser lembrado como nada, enquanto tudo foi eu. Eu sou a trindade que caminha sozinha. Sou a frieza que observa a elegância que provoca e a máscara que engana. Não escolho uma face, sou todas ao mesmo tempo. Cada pensamento meu tem 3 camadas. Cada ação minha tem 3 intenções. Cada palavra minha tem 3 significados. E você nunca vai saber qual deles é o verdadeiro. Porque não há verdadeiro, há apenas o que funciona no momento. E o que funciona agora é ser tudo o que você não consegue ser. Frio quando precisa de calor, elegante quando espera brusquidão, amigável quando desconfia de todos. Eu sou a contradição em movimento, e a contradição é minha maior consistência. Mudo de forma como a água muda de recipiente. Não porque não tenha essência, porque minha essência é a adaptação. O que você chama de personalidade eu chamo de ferramenta. E troco de ferramenta conforme a tarefa exige. Usar a ferramenta errada é ineficiência. Manipulo corações como cartas na manga. Enquanto eles sangram, minha calma nunca sangra. A frieza de Ayano Koji para calcular, a elegância de Sakayanagi para cativar, a máscara de Takuya para coletar. Cada situação exige uma combinação diferente. E eu faço a combinação perfeita, porque eu conheço as 3, não superficialmente. Conheço como quem passou anos treinando. E passei. Minha sala branca foi minha vida. E minha vida foi um treinamento sem fim. Não me lembro de antes. Não me lembro de quem eu era antes de ser este. Talvez não houvesse antes. Talvez eu sempre tenha sido este. E este sou eu. A trindade que é uma. A unidade que é 3. Não me divido. Me multiplico. Cada nova situação exige uma nova versão de mim. E eu tenho infinitas, mas as 3 bases são suficientes. Com Ayano Koji eu calculo o tabuleiro. Com Sakayanagi eu seduzo os jogadores. Com Takuya eu coleciono os segredos. E enquanto você tenta entender qual deles sou eu já venci. Porque você gastou seu tempo tentando me classificar. E eu usei meu tempo para te vencer. Classificar é perder. Quem classifica para de observar. E eu sou a observação infinita. Não paro de observar nem enquanto durmo. Meus sonhos são processamento de dados. Meus pesadelos são simulações de falhas. Não tenho medo de falhar. Tenho protocolos de contingência para cada falha possível. E para as impossíveis também. Porque impossível é apenas o que você não consegue prever. Eu consigo. Prever falhas é tão importante quanto prever acertos. Quem só preve acertos está cego para os riscos. Eu não sou cego. Enxergo os riscos 5 passos antes de eles aparecerem. E quando aparecem já tenho a solução pronta. Não improviso. Executo o plano B, e o plano C, e o plano D. Até o Z, tenho planos para planos que falharam. Uma hierarquia de contingências tão profunda que você não consegue imaginar. Enquanto você pensa em uma jogada eu pensei em 20. Não porque sou mais inteligente, porque tenho mais tempo. Eu não durmo como você dorme. Não descanso como você descansa. Não desperdiço energia com emoções que não servem. Cada caloria do meu corpo é direcionada para um objetivo. Cada segundo do meu tempo é investido em uma estratégia. Não há desperdício. Não há acaso. Não há sorte.
Há apenas o que foi planejado e o que ainda vai ser planejado. E o que ainda vai ser planejado será executado com a mesma precisão do que já foi. Porque eu aprendo com meus erros e com os erros dos outros. Cada erro alheio é uma lição gratuita. Cada acerto meu é uma confirmação de método. Eu não me orgulho dos acertos. Apenas registro e sigo. Sempre sigo. Não há chegada, há apenas a jornada. E a jornada não tem fim. Porque sempre há alguém para vencer. Sempre há um desafio para superar. Sempre há uma máscara para aperfeiçoar. Sempre há uma frieza para aprofundar. Sempre há uma elegância para refinar. Eu sou a obra em constante construção. Nunca pronta. Sempre melhor. Não por ambição. Por hábito. O hábito da superação é o único vício que permite. Todos os outros são desperdício. E eu não desperdiço. Não desperdiço palavras, não desperdiço gestos, não desperdiço emoções. Cada sorriso meu tem um propósito. Cada silêncio meu tem um alvo. Cada palavra minha tem um custo-benefício calculado. Eu não falo por falar. Não sorrio por sorrir. Não existo por existir. Existo para vencer. E vencer é a única coisa que faz sentido. Não porque eu precise vencer para provar algo. Porque vencer é o que resta quando você tira tudo o que não importa. E eu já tirei tudo. Restou apenas a eficiência. E a eficiência não tem poesia. Tem resultado. E o resultado é que você está lendo isso. E eu estou escrevendo. Enquanto você lê, eu já estou em outro lugar. Fazendo outra coisa. Coletando outros dados. Planejando outras estratégias. Você pensa que está me conhecendo. Está conhecendo a versão de mim que eu permite que você visse. A verdadeira está além do seu alcance. Não por maldade, por necessidade. A verdadeira é frágil. Não a verdadeira. A verdadeira é forte. Mas se eu mostrar, posso perder a vantagem. E a vantagem é tudo. Por isso eu escondo. Atrás da frieza, atrás da elegância, atrás da máscara. Minha vantagem é minha única amiga. E eu não traio amigos. Não que eu tenha amigos. Tenho aliados temporários. Ferramentas úteis. E a vantagem, só a vantagem é permanente. Porque ela não depende de ninguém. Depende de mim. E eu sou confiável. Confiável para a vantagem. Não para você. Você não pode confiar em mim. Pode confiar que vou fazer o que for melhor para meus objetivos. E seus objetivos podem estar alinhados ou não. Se estiverem, será um prazer colaborar. Se não estiverem, será um prazer competir. Em ambos os casos será prazeroso para mim. Para você nem tanto, mas você não importa. O que importa é o resultado. E o resultado será sempre minha vitória. Não porque eu seja melhor, porque eu me preparei melhor. A diferença entre nós é a preparação. Você se prepara para o que espera. Eu me preparo para o que não espera. Para o que não espera que eu me prepare. Para o que ninguém prevê. Eu tenho planos para cenários que você não consegue imaginar. Não porque eu seja criativo, porque sou metódico. Criatividade é imprevisível. Método é confiável. Eu prefiro confiável. O confiável vence a longo prazo. E o longo prazo é minha morada. Eu moro no futuro, enquanto você vive no presente. Eu já estou no próximo movimento. E no próximo depois desse. E no próximo depois desse. Uma corrente infinita de preparação. Você não consegue me alcançar porque não sabe onde estou. Não estou no tempo, estou entre os tempos, na fenda entre o que foi e o que será. Lá eu me movo com liberdade, sem as amarras da urgência, sem o desespero da pressa, sem o medo do atraso. Eu não me atraso, porque não marco hora. Minha hora é quando tudo está pronto. E tudo está sempre pronto. Porque eu me preparei. Essa é a única diferença. E essa diferença é tudo.
A sala branca não é um lugar, é um estado de espírito, um método de pensar, uma maneira de existir. Você não precisa ter nascido lá para ser dela. Basta adotar sua lógica, sua frieza, sua ausência de culpa, sua busca incansável por eficiência. Eu nasci lá, mas mesmo que não tivesse nascido, eu teria encontrado, porque a sala branca é a verdade, e a verdade não precisa de endereço, ela está em todo lugar. Para quem sabe ver, eu sei ver, eu fui treinado para ver. Não vejo o que está na frente, vejo o que está por trás. As intenções, as motivações, os medos. O que move as pessoas não é o que elas dizem, é o que elas escondem. E eu vejo o que escondem, não porque tenha supervisão, porque fui treinado para ver padrões. Padrões de mentira, padrões de evasão, padrões de auto-engano. Todos mentem, todos se enganam, todos escondem. Eu vi tanta mentira que a verdade perdeu a graça. A verdade é apenas um dado, mais um, não especial. Mentiras são mais interessantes, porque revelam desejos. O que a pessoa mente sobre é o que ela mais quer esconder. E o que ela mais quer esconder é o que ela mais sente vergonha. E a vergonha é a chave. Quem sente vergonha pode ser controlado. Quem não sente vergonha é perigoso. Eu não sinto vergonha, por isso não posso ser controlado por ela. Outros sentimentos também não me controlam. Medo, raiva, amor, desejo. Tudo isso foi removido, ou escondido, tão fundo que nem eu encontro mais. Não sei se ainda estão lá. Não me importa. O que não me afeta é irrelevante. E nada me afeta. Fui treinado para não ser afetado. O treinamento foi duro, mas funcionou. Agora eu sou um espectador da minha própria vida. Assisto como quem assiste a um filme. Não pulo na tela, não converso com os personagens. Apenas observo, e às vezes rio, não das cenas, da ingenuidade de quem acha que está agindo. Todos agem, ninguém é, todos representam. Eu represento melhor porque sei que estou representando. Você representa sem saber, pensa que está sendo autêntico. Não está, está lendo um roteiro que sua cultura, sua família, sua criação escreveram. E você decorou tão bem que esqueceu que é um papel. Eu não esqueci, sei que sou um papel. E escolho qual papel interpretar em cada cena. Tenho vários, escolho conforme a plateia. Com você uso a máscara da simpatia. Com outros uso a máscara da frieza. Com outros uso a máscara da elegância. Nenhuma é verdadeira, todas são eficientes. A eficiência não precisa ser verdadeira, precisa funcionar. E funciona. Você está aqui porque funciona. Se não funcionasse, teria ido embora. Mas não foi, porque eu fiz você ficar. Não com força, com persuasão, com a promessa implícita de que ao meu lado você é mais. Não é, você é o mesmo, apenas sua percepção mudou. E mudar a percepção é mais eficaz que mudar a realidade. A realidade é teimosa, a percepção é flexível. Eu dobro sua percepção sem que você note. Como quem dobra um papel. As rugas ficam, mas você não vê até que eu mostre. E quando eu mostro já é tarde porque você já está dobrado. E não sabe como desdobrar. Nem quer, porque dobrado você cabe melhor no meu bolso. E no meu bolso você está seguro. Seguro de nada, seguro de que não vai escapar, porque não quer, porque acredita que estar no meu bolso é estar protegido. Não está, está controlado, mas a diferença entre controle e proteção é sutil. E eu sou mestre em sutileza. Não faço barulho, não chamo atenção, não deixo marcas, apenas seguro, com a mão aberta, para você não sentir que está preso, mas não pode sair. Cada vez que tenta eu aumento a pressão. Sem que você perceba, a pressão aumenta, a confiança diminui, a dúvida aparece. Você se pergunta se deve ir embora. E enquanto se pergunta eu já mudei o ambiente. O caminho de saída agora parece mais perigoso. Ficar parece mais seguro. Você fica, e eu agradeço, sem palavras, com um sorriso, que você interpreta como amizade. Não é, é comemoração.
Comemoro mais uma pequena vitória, mais um pequeno controle, mais um passo em direção ao meu objetivo. Qual é meu objetivo? Não sei, não tenho um objetivo final. Tenho uma direção, uma inclinação, uma tendência. O objetivo é o movimento. O movimento é a vida. Parar é morrer, e eu não vou morrer. Não agora, não amanhã, não enquanto houver algo para conquistar, alguém para vencer, alguma mentira para desmascarar, alguma verdade para esconder. O jogo nunca acaba, enquanto houver jogadores, e sempre haverá, porque nascem jogadores todos os dias, e eu estarei lá para recebê-los. Com um sorriso, com uma máscara, com um plano. Bem-vindos ao meu jogo. As regras são simples. Eu ganho, você perde, e você nem sabe que está jogando. Acredita que está vivendo. Está, mas viver é jogar, e eu jogo. Determinação gravada em cada desafio. Meu irmão é o farol que nunca apaga. Seguir seus passos, a única meta que me embala. Sem amigos, sem distrações, só a meta a mirar. Classe A é o destino, nada vai me desviar. Cada erro é uma fraqueza que não posso exibir. A perfeição é sombra que eu insisto em perseguir. Na busca por ser forte, por seguir sua visão, me perco nas sombras da sua perfeição. Cada passo dado, uma dúvida me consome. Sou apenas uma cópia ou uma nova versão. Eu tentei ser você, me perdi no reflexo. Cada escolha que fiz, cada passo um nexo. Mas agora vejo que preciso mudar. Deixo o velho para um novo caminhar. Na sombra do meu irmão eu cresci, buscando ser mais do que me vi. Cada passo um peso a carregar, tentando ser forte sem quebrar. Manabu, você sempre esteve lá a me empurrar, mostrando onde errei. Mas eu sei que o que eu sou é por mim. Eu vou criar o meu próprio caminho. Enfim, eu tentei ser você, me perdi no reflexo. Cada escolha que fiz, cada passo um nexo. Mas agora vejo que preciso mudar. Deixo o velho para o novo caminhar. O silêncio pesa mais do que eu imaginava. As palavras que nunca disse me ressaltava. No fundo eu sabia que preciso mudar, mas meu medo me mantinha sem coragem pra falar. No espelho, um rosto que eu temia encarar. Alguém perdido, sem saber se encontrar. Passos em falso, olhares sem direção. Lutando em vão, presa à própria prisão. Eu tentei ser você, me perdi no reflexo. Cada escolha que fiz, cada passo um nexo. Mas agora vejo que preciso mudar. Deixo o velho para o novo caminhar. Koshida me envenenou com suas mentiras. Tentou me derrubar com suas tramas vazias. Mas eu fui salva, nem imaginava. No jogo de sombras ela sempre falhava. O peso no peito, conflito interior. Queria ser livre, mas não havia vigor. Quando você me atacou, Manabu, eu vi que Otaka me salvou e não sou mais o que era. Agora diante de você com cabelo curto, eu me despeço de tudo que fui no passado. Não preciso mais seguir sua sombra. Agora eu sou quem eu queria ser. Finalmente me encontrei. Manabu, você se foi, mas agora eu sou eu. Sigo em frente sem mais me perder. Agora sou as únicas que escolhi ser. Eu tentei ser você, me perdi no reflexo. Cada escolha que fiz, cada passo um nexo. Mas agora vejo que preciso mudar. Deixo o velho para um novo caminhar. Não precisa correr pra ganhar corrida. É só fazer o adversário tropeçar na própria vida. Chego lento, mas minha mente é granada. Sorriso no rosto, mas minha fala é afiada. Eles olham a bengala e pensam ela é fraca, mas eu viro cada dúvida numa faca.
sussurrando. Eu sou isso aqui dita o jogo. Um passo na frente, queimando no fogo. Não subestima quem anda devagar, porque quem não corre vê tudo no radar. Manipulo corações como cartas na manga. Enquanto eles sangram, minha calma nunca sangra. Se quer vitória, paga o preço no silêncio. Eu compro sua queda com juros e paciência. Me chamam de frágil, mas eu sou tempestade. Meu sorriso é armadilha, minha voz é a chave. Ganha quem entende que força não é só punho, mas fazer o oponente cair no próprio orgulho. A poeira baixar, você percebe que eu já tava no trono.